A médica Anise da Silveira foi a única mulher em uma turma de 157 homens a se formar na Faculdade de Medicina da Bahia no ano de 1931. Na ditadura de Vargas, Anise foi presa por ter livros considerados comunistas. Ela ficou afastada da medicina e, quando retornou, discordou das formas de tratamento da época. Anise foi aluna do psiquiatra Carl Jung e revolucionou a psiquiatria no Brasil ao mudar as técnicas de tratamento da terapia ocupacional. Anise da Silveira foi uma médica psiquiatra que utilizou a arte para se comunicar com os pacientes e os ajudar a interagir com o mundo. Porque passei pela prisão, eu compreendo as pessoas e os animais que estão doentes, pobres, que sofrem. Eu me identifico com eles. Sinto-me um deles.